mas o negócio vai ser bonito aqui hoje, viu? Vai ser bocinha, aí eu sozinho. Oh, Vai ser nada. moço do céu, a fogueira de Santo Antônio. Não, eu tinha feito ela, eu liguei, eu pus ela aqui. Ah, vou vir aqui de noite, quem tá a fogueira é mais Silva. Pode vir. Trazer a carne e nós assar nessa fogueira. Aí eu vou caçar mais uns pau ainda. Mais pau ainda? Eu vou botar aqui. Ô, o trem já tá bonito aqui, viu? Eu barri todo lá. Terreiro aciadinho. E que pau é esse? Isso é a cali. Eucalipto? É de pau que eu arranquei ali mais menos. Eu cortei eu com minha força. De foice, você cortou esse pau? É. Ah, mas que foice é essa? Minha forçona. Aquela que o Vavá te deu? É. Ah, bom. Pus um cabo nela, derrubei a foice nele, ter gastado. Que é um pau dessa grossura aí pra cortar de foice. É, minha forçona é cortando, moço. É pior que um machado, a bicha é grossa e grande. Derrubei nele. Torei rapidinho. Minha coisa é cortando. Aí sim, gostei de ver, moço. Tivesse um bocado de mulher, né, moço, pra vir pra cá. Mulher que é bom, acabou. Acabou a alegria das gratas. O que você não arruma menos uma viúva, moço? Tanta viúva que tem, Mulher não. tanta viúva que tem nesse cara aí, Catugi. Moço, me arrumar uma mulher viúva. Hum. É. Eu não sou viúvo. Eu nunca tive mulher, mas ela morreu e eu ficar viúvo. Ah, Não pode não. pode Nunca não? tive. Nunca tive. Mas ela morreu e eu ficar viúvo. Ela morreu. Também não pode não. Aí não pode ser viúva, não. Pode não. E se for uma rapariga? Rapariga se vira pra lá. Você também não quer, não? Eu quero rapariga não, tá no rapariga. E a hora que você ir pra rua, voltar, que ela tiver com macho no canto da sua cama. Pois é aí que é o babuinho folha bom. Elas fazem daí, hein? Pois aí o babuinho folha bom. O pico é uma desgraça aqui A nessa hora casa. que você chegar, que você pensa que a comida tá pronta, a casa tá aquela bagunça. E eu tomo deitado no canto da sua cama lá. Mais um trem desse. E eu matei ele mesmo com a cara limpinha. Mata, só pra ver morrer. Mata com a cara limpinha, pra você que vai bagunçar lá no meio da rua, não tem a cidade. Vai lá dormir mais suas raparigas lá no meio da rua. E a que mulher, não o que dá, você não. faz com a mulher? A mulher eu dou uma surra nela, manda ela subverter com a sua lado dela. Você não quer nem saber mais. É. Do lado dela. Aí é difícil. É mesmo. Vou dar uma fogueirinha aqui desse. E aquela moita de abacaxi lá, quem plantou? Eu plantei não. Você plantou outra? Aí eu peguei lá no Rosana, ainda vou pegar mais lá ainda. Hum. Eu plantar a manaíba lá não nasceu não. Ô, moço. Eu vou plantar abacaxi lá no lugar que a manaíba não nasceu. Mas eu vi que não ia nascer, você plantou na terra seca. Não, a chuva veio, tava perto de nascer. Tem uns pezinhos para aqui, para lá. A manaíba também morreu na terra. Morreu na terra, só tem uns paus secos na terra. Vou colocar uma pausa lá. Mas até seco. Manaíba não seca assim, não. Ainda mais na terra dessa terra nova. Manaíba que eu planto, nasce igual um feijão, cada um nasce, né? E eu sei plantar. É mesmo. Sabe o que você tem que arrumar pra você? Se uma mulher largada do marido, eu conheço uma, o marido largou ela,
Só que deixou ela com 8 meninos, tudo pequeno. Vixe. Mulher pequenininha, não. Não tem menino. Os meninos tudo pequenininhos. O caçulinha tá com medo só. Ah, tá menino. Não é pequenininho. Chora pra danar. Não é filho meu, ele se vira pra lá. Mas chora, o menino chora, com dor de barriga. Não, tá. Diz que a mulher falou que não deixa ela dormir de noite. Aí ela perguntando se eu não conhecia um rapaz solteiro. Aí eu falei, eu conheço um que chama Ciro. Ela disse que mandou te perguntar. Eu pra mim, não sou largado de mulher. Não sou largado de mulher. Unha é pra você tratar desse tanto menino, né? Tô desempregado, não tá o caminho dos outros, sem nada meu. Desempregado, tem que fazer assim pro resto da minha vida. Ela traz uma mulher questão de menino. Depois você ainda arruma mais menino com ela. Não. Tem que fazer. E a barba, a gente tá precisando fazer de novo. Não mexer com barba nada, né? Só peludo, Hã? só peludo. Eu achei que nós. Eu esperei você dia de sábado, nós indo no caralho, você não apareceu não. Eu não fui, não. Você esqueceu, né? É. Não é que a pessoa mexe com tanta coisa dentro de casa, chega numa altura nem dentro de cima pra sair, não tem, né? Ah, Sozinho ainda. e é mesmo. É tanto Dia de sábado que eu fui lá no Ponto Piauí. É, É. já sou. Cheguei lá em casa, foi tarde, de noite. É longe pra danar. Estrada é uma buraqueira. Não patrulhou estrada pra lá, não? Patrolou não. Ei, o prefeito não tá com nada. O que é aquilo lá, ó? Lá em Adilson. Aonde? Uns trem voando lá branco, ó. Não sei, não. Deixa uma raiva lá que eu tô vendo o olho. Não importa não. Ah, é, moço. E as bombas, Silvio? As bombas acabou tudo. Ah, moço. Dinheiro que é bom acabou tudo. Aí eu não fui na rua hoje. Acabou tudo. Vou gastar mais uns pau e outro. Teve um pessoal, moço, que até mandou uns negócios pra você e eu não tive tempo de ir na rua buscar. Aí depois eu vou lá e vou comprar uns negócios lá pra você, viu? Aí nós fazemos o vídeo agradecendo eles. Você tá precisando do que aí? A carne acabou? A carne acabou tudo. Ei. Mielo tudo. Daqui a pouco eu vou vir cá buscar uma areia. Será que tem areia ali embaixo? Ô moço, eu não sei não, capaz para ter. Não choveu grosso pra juntar areia. É. E agora, tô achando que vai ter lubina agora mês de junho. Agora não vai dar nem. É, vai ter a lubina por causa da flor de capim. É. Tem florado. Tem que fazer as fogueiras agora, enquanto não tá chovendo. Agora, aqui também sabe porque ficou a primeira vez, a derradeira. Eu vou fazer, o resto do fogueira não sei mais não. Você só vai fazer a fogueira de Santo Antônio? Não tem que fazer nada, não tem que fazer. Sem ter mulher, não. Tem que mexer as coisas, tem uma mulher, se não tiver, não tem mais. Não desanima, né, Silvio? Lá não mexer. Ei. Você mexe com tua. E você fez a fogueira debaixo do pé de ingá? É. Vai só pegar as folhas dele tudo, nós vai sujar seu terreiro tudo também. E eu deixei ele sujar. Se já depois eu bato. Não sapeca não. O fogão vai ser muito alto, né? Fazer a fogueira desse jeito aí. É. Você já almoçou? Eu não. Eu não sei comigo não. Eu também não.
Já é mais no meio-dia. Mexer tanta coisa, chega no arquivo. Eu vou descer lá, mais tarde eu vou voltar aqui com... Vou voltar aqui buscar uma areia ali embaixo e vou trazer a carne de porco pra você. E tá dando pinguinha pra mim, viu? Não bebendo essa fogueira. Traz. Você não tinha parado? Oh, parei foi nada, eu tô aqui sem beber que não tem, que acabou tudo. Oh, E eu comprei uma fiado lá no Juvenal lá. Eu devendo esse pouquinho. Tem Juvenal, eu nem sei se o Juvenal fica aí. Tem hora que eu fico, tem hora que eu não fico não. Acho que tá cantar só. é que ele tá trabalhando na lavra, moço. Eu acho que é. Tem hora que eu vou. É isso aí. E eu aproveito e vou lá.